Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer esse delicioso lanche super prático e rápido, precisando apenas de 2 xícaras de farinha de trigo, Uma batata inglesa, mais ou menos 100 gramas. Vamos ralar, já está cozida, tá, gente? Vocês cozinham bem. Isso é mais fácil. Uma colher de café de sal cheia e uma colher de sopa das pequenas de açúcar. Uma colher de chá de fermento biológico, 80 ml de água. Vamos colocar para hidratar nosso fermento. Misturar. Um ovo. E o nosso fermento com 80 ml de água. Agora simplesmente vamos dar o ponto. Vamos bater essa massa aproximadamente uns 5 minutinhos. Vamos acrescentar uma colher de sopa de margarina derretida. Esse é o ponto da nossa massa. Vamos deixar descansar aproximadamente 30 minutos. Colocamos um pouquinho de margarina por cima. Já, olha o quanto cresceu, gente. Isso. Olha como fica. Uma massa maravilhosa. Vamos colocar um pouquinho de farinha de trigo. Já abrimos. Vou usar o peito de frango, tá? E queijo mussarela. Vamos dobrar. A gente faz novamente. Dobramos novamente. Vamos recortar. Simplesmente isso. Vamos esperar descansar aproximadamente uns 10 minutinhos mais. Olha o resultado, gente. Maravilhoso. Então, o resultado do outro assado, depois eu mostro como ficou, tá, gente? Fica super fofinho. Uma delícia, gente. Olha que bacana. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.